Gente, a festa é da Karine, mas quem veio prestigiar a Miss Bumbum foi Dona Renata Banhara. I'm feeling sexy and free. Toda a mistura agora do Big Brother, não? Gostei, e aí, participantes? Gostei. E pra quem que a senhorita está torcendo? Ai, cara. Tô torcendo Bambam. Eu tava. Eu achei que jamais o Boninho ia ter deixado ele sair do programa. Ah, não, Boninho, por que deixou ele sair, mano? Esse é o bonito do Big Brother, esse é o bonito da volta dos ex-participantes. Não são mais as pessoas que nós conhecíamos, são outras pessoas. Ele mesmo pontuou isso, que ele era jovem, menino, o psicológico dele aguentava. Dessa vez, o psicológico dele não aguentou, porque ele é outro homem. A gente queria conhecer essa mudança. Eu queria conhecer como eu tô conhecendo a mudança da Maroca, como eu tô conhecendo a mudança da Fanny, como eu a mudança da Natura, mudança, realmente. A mudança do Levão. E realmente, a minha mudança foi muito grande, você sabe. Sabe, né? Se você soubesse quem você é, até onde vai a sua fé? Vencedor do Big Brother Brasil é o Kleber Bambam. Eu gostaria que o Bambam voltasse pra casa pra gente conhecer esse cara que ele justamente diz ser e não pôde ficar na casa. Boninho, vamos fazer uma campanha. Volta Bambam, volta Bambam. Eu acho, eu acho. Bom, deixa aí a dica, hein, será? Ah, o Yuri já entrou. Ah, mas aquele Yuri, vamos combinar. Eu era fã dele, até ele falar que ele fez sexo todos os dias no programa com a Laysa. Gente, vai essa dica pra você que tá vendo a gente aqui. Se você... E ele fez ou não fez, que eu não acompanhei. Pra mim não interessa se ele fez ou ele não fez. Deveria ter falado. Homem tem que ser um lorde, um gentleman, ele devia ter falado. Aquela mulher linda, nossa, quem me dera ter essa possibilidade de que ele ia ser muito mais agradecido. Em função dele ter falado que ele fez sexo todas as noites, diário, com ela, no programa agora na entrada, pra mim ele vale zero. Pra mim ele vale zero.